falar de um momento especial do Polícia Militar Bombeiro, né? O Beraldo, né? Ô, meu amigo Beraldo! Exatamente. Olha só, nessa terça-feira, dia 24 de maio de 2022, ele foi promovido ao posto de Capitão PM. Maravilha! E então, o então, né, comandante interino do Pelotão de Bombeiros de Pirassununga, do 16º GB, Michel Leme Beraldo. A solenidade foi dirigida pelo tenente-coronel Riley Washington Ferreira, contando com a presença do Capitão PM Augusto Carlos, que veio para realizar a substituição aí antes de tenente, né, agora de capitão ao mais novo promovido. O Capitão PM Beraldo, ele permaneceu estudando e tentando passar na tão sonhada escola de oficiais, onde conseguiu adentrar em 2007. Com formação em ciências policiais e da ordem pública na Academia de Polícia Militar do Barro Branco, pós-graduado no curso de bombeiros para oficiais na Escola Superior de Bombeiros, graduando em engenharia civil, especialista em defesa nuclear, biológica, química e radiológica pela Marinha do Brasil, especialista em atendimento a emergências com produtos perigosos pela Escola Superior de Bombeiros, além de diversos outros cursos voltados para a área de emergências químicas. Trabalhou como soldado PM no Pelotão de Bombeiros de Pirituba, Pelotão de Bombeiros de Perus e Pelotão de Bombeiros de Vinhedo. Ao concluir a Academia de Polícia Militar do Barro Branco, como aspirante a oficial, trabalhou no 8º BPM em Campinas, posteriormente como 2º Tenente PM no 49º BPM em Jundiaí e, após sua pós-graduação, no curso de bombeiros para oficiais, como primeiro tenente da PM, comandou o Pelotão de Bombeiros de Pirassununga, Pelotão de Bombeiros de Piracicaba e finalizou a sua carreira como primeiro tenente PM, comandando o Pelotão de Bombeiros de Rio Claro. Agora, nessa nova fase, como capitão PM, aguarda a publicação da nova unidade onde irá servir. Entretanto, né, estamos certos aí que seu empenho, dedicação e firmeza de caráter o farão ter sucesso onde quer que vá. Então, parabéns ao Capitão Beraldo. Beraldo está aqui na foto, ao lado dos oficiais, está aqui, esse é o Beraldo, trabalhou na cidade de Piracicaba, né, meu querido? Um abraço, um amigo, gentil, prestativo e um excelente profissional, e amo o que faz. Meu amigo, que Deus lhe abençoe, continue lhe abençoando sempre, que essa profissão tão linda, que é o herói, o bombeiro, né, tenha aí a oportunidade cada vez mais de você alcançar mais e mais patamares nessa sua carreira. Parabéns! E quem sabe em breve emprescava novamente, hein, comandando aqui? Quem sabe, né? Beraldo, um abraço para você. E teve o batismo, você sabe como é que funciona? Chama-se de batismo, né? Quer dizer, toda vez que um bombeiro, policial militar, ele incorpora a equipe de bombeiros, tem todo um ritual que eles fazem. E assim também é quando um policial militar bombeiro é promovido. Presta atenção que é bacana. Pode soltar, vai lá. Ó, que beleza. Ó. E tava frio, hein? E tem que tomar ducha. E é claro, olha batismo. Olha lá que beleza. E tem que fazer, ó. Tem, é, assim tem que ser, rapaz. Ó. Olha que beleza. Olha lá. Não pode parar. Esse é o batismo, meus queridos amigos. É, hoje, capitão do Corpo de Bombeiros. Essa água tava gelada, hein? Pelo amor de Deus, rapaz. Mas valeu, mas valeu. É isso daí, ó. Ó. Rale água. Um abraço a toda a equipe do Corpo de Bombeiros ali. Muito obrigado pelo carinho. Parabéns, parabéns, capitão. Parabéns, merecido.